Fala pessoal, voltando com Eric Johnson e um problema resolvido. Ou atenuado, às vezes eu ainda escuto um barulhinho. Das cordas dela. Bom, resumidamente, ontem eu desmontei a ponte inteira, limpei tudo, lubrifiquei tudo, mesma coisa a gaivota, e o barulho persistia, como vocês viram no vídeo. E então hoje eu foquei no nut e eu achei a cavidade aqui, o sulco da corda sol um pouco estreito, passei a lima, a medida necessária e resolveu bem. O que eu ainda provavelmente vou fazer, que eu fiquei animado para vir gravar, é lixar o nut até ele ficar mais baixo e não ficar com as cordas tão para dentro. Esse nut não é original, isso já foi trocado na guitarra. Tem uma sobra, você consegue ver aqui, ó, na parte superior do braço. Então, a princípio, não vou trocar esse nut, mas ainda dá para ouvir um pouquinho. Mas comparativamente. Fazendo um pouco, eu acredito que possa ser ainda mais um pouquinho de nut para tirar daqui, né, do sulco em si, e aí eu já reduzo a altura, deve melhorar também porque não tem tanto atrito do lado da corda. Então aí a visão realmente, né, microscópica, a gente está falando de um negócio que já é pequeno, eu vou reduzir ainda. Putz, mexi e deu errado, mas por hora satisfeito com o resultado. Vou ver se eu já faço isso hoje, durante também. E atualizo pra vocês, tá bom? Então, se você gostou, não esquece de curtir, se inscreve no canal, ativa o sino de notificações
para ficar sabendo tudo o que acontece aqui na Four Hands Luthieria. E eu vou tentar achar uma forma de deixar a alavanca ainda um pouco mais macia. Vou ter que pensar sobre. Então, se cuidem, um abraço e até o próximo vídeo.